Eu não falei? Deu gás. Também por que você foi falar em penitenciária lá dentro? Resultado, ofendeu todo mundo. Né? Ah, eu tô com a minha reputação estragada. Que não, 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 não. Então os senhores se enchem de cachaça e se acham no direito de perturbar a tranquilidade alheia e produzir ferimentos em terceiros, não é? O seu nome? Mas logo eu, doutor. Tanta gente aqui vem logo... Você mesmo! Como se chama? Aparício Boa Morte. E o senhor? Valério Quintela, um seu criado. Muito prazer. O prazer é todo meu. Ei, que é isso? Deixe-se de gracinhas. Quantas entradas já teve na polícia? Entrada nenhuma, doutor. Eu só passei pra porta e olha assim mesmo, bem de longe. Mentira! Você tem cara de vigarista. Tenho, é? Tem sim. Doutor, o negócio é o seguinte. Eu levei o meu amigo Aparício no cabaré onde eu trabalho, eu sou pianista. Ele chegou lá e achou um ambiente de penitenciária. E é. Cala a boca! Isso não interessa. Doutor, que horas são, hein? Quase 2 horas da madrugada. Puxa, como é tarde, amanhã tem que estar cedinho no serviço. Doutor, só desculpa não poder ficar mais aqui com o senhor, viu? Até logo. Ei, que brincadeira é essa? Onde é que você ia? Eu ia pra casa, eu tô com sono, nunca deitei tão tarde. Muito engraçado, muito engraçado. Você não sabe que está preso? Mas preso porque eu não fiz nada. Porque... Não fez nada, mas está preso. Se querem dormir, podem ir dormir no xadrez. E só sairão daqui quando eu quiser. Leve os três. No xadrez eu não posso dormir, porque eu só me ajeito na minha cama. Para outra vez, não se metam em farras. Mas eu... Saiam, saiam todos. Nós vamos dormir no xadrez e o que, que nós vamos falar na pensão? Vamos dizer que nós passamos a noite jambrando. Tá? Vamos, vamos embora. É de manhã. Trabalhar.